Okay. Estamos no ar. Estamos no ar, Miguel. Podes falar? Se faz favor. Não sabe. Não sei se alguém está a ver. Não. Tá, tem dois a ver, três a ver. Entra aí no Brawl, se faz favor. Ok. Malta, estamos aqui, como já puderam reparar, a jogar Brawl. Depois vamos a outra coisa qualquer. Agora sim, é três pessoas a ver. Comentem aí, se faz favor. Se vocês querem ver mais algum jogo, que eu posso ir instalando. Estou aí com o Miguelzinho. Dizem boas, outra vez. Boas, pessoal. E estamos aí para a primeira live. O vídeo que eu pus, pessoal, não era bem aquilo que eu queria pôr. Então, tipo, eu pus, não é? Mas apaguei porque não era aquele vídeo que eu queria pôr, aquilo simplesmente não tinha nada, então eu decidi apagar. E hoje vai sair um a dizer que mais um vídeo, só que realmente eu não pus nenhum vídeo, então entraste? Já. Entrei, claro. Cortando, mano? Já. Como é que tenho isso, vai chover. A live está com um pouco de atraso, mas não faz mal. Tamo lá, um chute. Olha, olha, não estou a jogar. Joga, mas é ok. AWSD. Malta, eu sou o Pato, como já disse no vídeo que vai sair. Portanto, já sabem de que vai ser o vídeo. Ok? Ui, o Miguel é que já é pro, não é, Miguel? Já. Yeah. Não é ti isto. Eu sou assim um pouco. Ai! É isso? Viram como é o Pato? Até o ataque a ele. Tumba! Matei um e tu mataste este. Ah não! Que sorte! E yeah, malta, deixem o like. Oh malta, estou-me a aguentar bem hoje. Ontem nós perdemos 2-0. Mas eu não vou dizer mais nada em relação ao vídeo que vai sair hoje. Ei, a sério? Podes olha, dizer... estava a fazer-me rir. Porquê? Olha, estávamos aqui em direto e entrar aqui e começa a falar e eu digo, vai-te embora. E eu sei, eu rarei. Oh, as pessoas sei. Lá em casa devem estar a partir o meu carro aí, não é? Malta, já agora, também sei que a qualidade não é da melhor. Ei, já morreu este altapato. Pois, eu não estava a jogar. Depois sou eu o pato. Ai, morri. Diz nuts. Morre, hein? E yeah, malta. Até choras. Hashtag enfim, Miguel a matar-se de propósito. Olha que gays estes gays. Olha. Já se está a esticar estas luvazinhas. Estão na cara. Eu só matei um, nem depois jogar o resto. Foda-se. Morri! Sou meu pato, malta. Só se será. É, só soubeste agora, não fui eu que morri logo, o pato. Sim, mas é que não estava a chegar. É, só desculpas. Sim. Filho da mãe! Então anda o pato. Chamem aí, tipo, amigos vossos para virem ver yeah. A live. Compartilhem a live já agora. É, yeah, já chegou. Vamos fazer este canal crescer. Se é que me entendem, não. Yeah, porque tipo, depois, quanto mais sub tiverem, mais qualidade eu quero ter, não é? Então, tipo, yeah, eu vou me esforçar para isso. E já agora passem aí no meu canal, que deixa deixar na descrição, ok? Yeah, acho que sim, meu novo. Oh, já. Bem que ainda não tem. Ei, viste que ele mandou? Yeah, cheats. Ele não. Hashtag cheats, malta. Deve ser uma arma que ele comprou, se calhar. Morri!
Nenhuma Eu, pessoal, amiga para o tem próximo isso. já, né? Esta qualidade de bosta, a minha, né? Escreve isso, Gigi. Não, sexta, enfim. Não escreves, Gigi, não merece. Ei, deixamos rank. Não, não dizemos. Cala-te, faz de conta. Aí vou random ao João. É Vais? random também. Siga random, malta. Vamos. Tchau. E o que é que tu és? Sou? É, Ai, sou sou o outro Orion. jogo. Eu não, sou aquele homem de pedra. Qual? Esqueci-me o nome dele. Também não sei. Ui, Ah, Adam. és o Cor. Oh, foi como ontem. Ontem também lhes calhou estes dois. Oh. Tum, Anda. tss, tum, tss, tum, tum, Aí, tss, podias ir te apanhar uma dele tum, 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 ou É, sai daí, eu sai levava daí. na Aqui beiça. fora. Oh, pumba! Só um devido saltas aí e fica lá. És o vermelho? Uhum. Também sou. Não, esse é o azul. Sim. É normal, és da minha equipa, claro que és o vermelho. Tum! Tumba! Vindo agora, pumba! Ih, já está até aqui, meu João. Eu estava mesmo à espera. Não, não estava, foi sem Eu querer. acho que já limpei. Não, não limpei. Esse gajo. Malta, o Orion é mesmo asiante, vocês não têm noção. Olhem para esta espadinha, olha. Não deixa ninguém aproximar. Como já. Ah! Malta, o gajo desviou-se, nem sabe como. E pronto? Não, deixa, sai! Vou-te limpar a ti. Olha, o gajo desconectou-se. Oh, matei-o. Desconectou-se. Top. Oh, os dois! Easy. Oh, manda. Deixa-me matar este. Desconectaram-se os dois. Estamos a É, jogar este com já bots. voltou, João. Sabes que estamos a jogar com bots? Oh, não nos Sei. atacam. Fogo, também. Não, sabes que está com alguém. Ei, mataram-te, pato. Bots a matarem, Miguel. Lou, mas é que eu já depois estava o pato mata. Repararam? É, mas é que eu já estava certo. Sim, eu também estou. Olha aqui, para de me atacar. Fogo. Malta, ele faz isto de propósito que é para matar. Claro. Olha, não, não, eles já voltaram. Estou tão mal lá. Eles já voltaram. Só para não ter mais. Aí, pica-lhe o cu. É, isto é não é isto. Bots. Já cheguei muitas vezes com bots. Sai! Era... Vais-me atacar? É, só quero roubar aquilo. Ambas. Toma lá então. Oh, está-me lá o quê? Sai Matei-te. daqui! Antes que te limpe. Antes que me limpe, está-me lá este. Oh! Ai meu Deus! Tumba, larga a bomba. Não, Tumba, eu não, já não estou tumba larga a bomba também. Olha, morri. Sabes que já não estamos a jogar com bots, só para te não avisar. Não quer saber dos bots ou meios bots. São bots para mim. Ah, viraram-te. Tumba, vira bilhete. Tumba, vira os dois. Também já Ai! Outra vez. Oh, João, está aqui. Piquei teu cu. Foi só. Oh. Eu deixo os Olha se eu não Açores. tivesse saltado. Tumba! É que este gajo é que Olha-me estes skins. Sai da frente, gajo. É que este não sabe jogar. Não, não. Sabes tu logo aí. Uhum. És mesmo um pouquinho, ó. Até lhe dou com as Eu armas. ia limpá-lo. Oh, vou Até lhe limpá-lo. dou com as armas 2 vezes. Tá quieto, deixa limpar. É, deixa. Oh, Ei, toma lá dá-se então. Até aqui, meu João. Eu mando para ti. Pumba, Tu. sai. Pronto, e tu mandas a mim. Fogo, que jejum. Ai! Sai, sai, está quieto. Vou limpá-lo. Sai. E eu, João, dou-te uma panada que tu Olha, voas. ponho-te a andar a 30 já. Aí eu ia-te bater. Easy, malta, easy win. Let's go. Claro. Oh, GG. Foi a nível 18 e tudo. Não. Será que íamos a. Caraças. Aleatório. Estás a nível 18, eu estou a nível 6. A nível 5. Estão a ver como é que ele é pro. Outra vez, agora, random. Agora é que eu já não tenho jogado muito, senão. Sou, deixa-me cá ver. Aí eu sou pirata, foda-se. Ei, sou uma gaja que tem umas pistolas. És a. Gaja com pistolas? Sim. É nova. Ah, já sei quem é. Não, não és gaja com pistolas. Sou sim, alguém. Okay. Oh, a Diana. Isso é a Diana. Ela tem pistolas? Lol, o principal é o arco, o Kim. Quero que saber, pistolas. Ok. Eu não, eu sou este gajo. Como é que se chama? Nem sabe o nome. Não, por acaso. Oh! Oh, apanhei a arma. Ei, ei, tu és um pato. Oh. Não apanhas a Não, arma. Enganei-me. Pato o quê? Oh! Olha, só para ti. Ei, o gajo mata-se ele próprio.
Então, bem, Doquinhos. Deixo para ti. Quem quiser que venha. Pistolas versus pistolas. Ai! Toma, Kim. Opa! Oh, Kim, a sério? Já vas a mais. Estou a mais, estou. Então, toma lá. Ai! E fui eu para lá. Sou um Kim, malta. Ui, que ele sumiu para mim, rapaz. Opa! Sai daqui, eu João. Pumba! Sai! Ei, eu de pistolas é que o alto como, coitado, porque já até chora. Ei, confundido com este. Ah! Ei, orgasmo. É, não é? Pois esta cor, a paneleirada azul. Saiu ou nabo? É random. Estou que não jogar pistolas. Manos, nunca joguem pistolas. Olha, lá porque estás no meu canal, não quer dizer que tens que mandar, entendes? É, mandas-me a mim. Eu... Ei, agama aquilo. Toma lá, então vais morrer. Queres falar quem é que ama mais? És tu. Claro, capaz. Sim, manos, o nome dele devia ser agama aquilo. Mentira. Ah, acertaste-me com as armas. Ei, lá em baixo. Onde é como? Sim, senhores. Quem joga bem? Já sabia. Anda, bem gay. Oh, e ainda estamos a aquecer. Estes jogos são muito curtos. Tu? Não, não, tipo, não lhe. Não, não. Altinha, deixem o likezinho. Tu. Passem na Steam e adicionem. Yeah. Adicionem aí. Eu morri. Agora eu junto sozinho. Eu faço aqui, ó, magia. Logo, eles também estão a ser hoje, não faço. Vais um aí. Ai! Que hora é isso aqui? Pois. Saiam. Oh, double kill, malta. Já mereço double like. Se desce. Ainda se assou. Defendeu-me este gajo. Fofinho. Vamos lá, pessoal. Deem um like e like. Chamem os vossos amigos. Para verem esta live maravilhosa. Se quiserem jogar connosco, Paladins, que vamos jogar ao bocado. A seguir, ao bocado. Ao bocado. Vamos jogar. Tumba! Olha, 720. Claro, malta, eu tenho que ter boa qualidade, não é? Pumba, morri. Tchau. Is not really bad. Tá bom, há qualidade, tenho que admitir. Não falam aí no chat. Eu também acho. Ah, nem um boas. Qualidade até nem tá má. Deixa-me saber como é isto. Passem aí no canal, se vai ser bom. Passem aí no canal dele. Oh, para gravarem, se quiserem, eu recomendo-vos Global Show. Não, estou a brincar. Game Show, recomendo-vos, a sério, não estou a brincar. Mudaste? Recomendo-vos. O Game Show? Não, eu já tenho Game Show há tempo. Então, mas aquele do... Bandicap? Isso é para gravar? Pronto, sim. Olha, eu tenho que sair, que é para isto gravar. Gravar, foi. Malta, vamos aí a mostrar coisas de youtubers, não é? Vamos fazer crescer os youtubers, ok? Estou aqui, como podem reparar. Eles pagam por alcance. Vamos fazer crescer canais, malta. Vamos aqui, como é que tu te chamas? Quem? Tu. Pode já comparar lá. Não, no YouTube. Ah, Miguel Gamer. És tu que tens... 882 e 884 subs? Já. Yeah. Quase. Não é nada, malta. Mas a seguir. Não me apareces. Gamer, pois. Não tens nenhum vídeo, baixo. Pois não. Não, anda mais para baixo. Qual é a tua imagem? A minha que anda-se mais para baixo. Anda mais. Isso.
Ah, não, quando eu estou a ver a live, quando sei. É, pois, mas aquela live está atrasada. Procura aí no coisa. Eu. Partilha aí. Partilha o quê? Não vou partilhar. Que senão É eles. para. Eles vão ver o teu nome e vão te mandar pedido. E então? Não queres saber? Mas é que eu tenho aqui pessoas também. Ah, pois. Não, ainda não apareceu. Pronto, estás a ver? Vê a partilha, vem. Ah, não partilhes. Estou a partilhar já. Vês gay tu? Mais para baixo. Ei, tu és tudo cego, não me apareces. Manda o link do teu canal. Vamos já fazer crescer. Quer dizer, eu não vou fazer crescer. Ele é que devia me fazer crescer, mas está-se bem. Aqui um Sim. colega meu, João Sousa, ele já anda na minha escola. Neste momento está com 53 mil. Eu sei, eu não tenho tanto para o fazer crescer. Mas é, malta, tipo, logo à noite, queres fazer lá, Miguel? Não, não sei se tem. Não, não consegues? Não Boa sei. noite, sei, uma livezinha. Como podem ver, tem aqui muitas pessoas. Ele tem muitos vídeos. Passem pelo canal dele, o canal dele é espetacular. Acreditem em mim. A porta abre sozinho, eu vou à Comic Con. Vocês podem se encontrar com ele. Ele é o João, é autista, não, estou a É o brincar. autista? Ele não é autista, mas tipo. Não, é brincar, É é assim brincar, que toda a se gente chama. lhe trata assim. Entendem? É Eita. isso. Mais canais, queres dizer aí um? Já vou circular. Oh, esse já nem precisa de crescer, não é? Já Não. mandaste o link? Já. E a malta está aqui, Miguel Gamer. Vamos ver. Está aqui, malta. Eu já vou subscrever. Subscrever aí a foto dele. Introduz o seu e-mail. Não. Então vamos fazer assim, malta. Vamos chegar aqui. Copiar. Posso fechar isto, ok? Vamos aqui ao Google. E vamos abrir aqui um novo separador. E. Como podem reparar, está aqui o canal dele. Olá, sou o Miguel, faço vídeos de jogos e também faço tags. Instagram Miguel Jesus 42, sigam. Está aqui tudo. Passem por lá. Vídeos que ele gostou. Gostou da minha live. Aqui várias. Tem várias cenas. Subscrições que ele já fez. Passem aqui pelo meu canal, está aqui. Subscrever também, ele merece. Eu sei que ele merece. Subscrito. Está aqui a cara dele. Ele aqui, tudo cego. Mais canais, dizem um, Miguel, pequenino. Amigo teu, qualquer coisa. Dylan. Dylan, como é que se escreve? Dylan. Como é que se escreve? Dylan. Vi. Lama. Vilam? Dylan, com N, que era assim mesmo. Dylan. Mas ele em 2 meses. Não, em 2 meses, logo. Em 1 mês conseguiu 1000 e tal subs. E Eu eu não vou vou fazer fazer crescer isso quase também. nada, mas tudo bem. Dylan, qual é o canal dele? Quantos subs é que ele tem? Ou agora já em 2 semanas ele já tem o seu. Eu mando o link, já que tu não consegues ver nada. Desculpem, mata. Ainda bem que o Ai, mano, conheci, foi tá aqui. mesmo top. E as lives dele? Ele costuma fazer lives normalmente 4 horas. Tem as lives 5, Malta, a 9 e já maioria fez de uma live. vocês neste momento está a comer, né? E já fiz, ele também já fez uma live de 11 horas. Era mesmo top. E sim, ainda Malta, falta. comentem aí o que é que vocês querem ver. Eu estou no meu telemóvel a ver a minha própria live. Eu sei, isso é uma forreta. Só temos uma pessoa a ver. Oh, que chunga. Sou eu, Kim. Sou eu, sou teu amigo forever. É isso, é isso. Malta, eu queria que vocês me apoiassem, a sério. Queria mesmo. Um amigo, tu és burro, mas. Como podem ver, eu uso este programa. Parece bem confuso, mas não é. Até é bastante fácil, acreditem em mim. 3 likes. Onde estou a Yeah, ver? Não vocês aparece. podem reparar que
uma a ver uma pet. Uma pessoa a ver, que triste, sou muito triste eu. Diz-me lá como é que eu faço isso depois. Malta, estamos há 20 minutos a streamar e. Tipo, nada mesmo. Mas eu vou fazer bastante lives, principalmente agora que estamos de férias. Quando tivemos aulas, aí é que já não vou conseguir fazer lives, só mesmo aos fins de semana. E esses fins de semana só se não tiver muitos testes, porque às vezes é aos 2 e 3 testes por semana. Entendem? Eu não estou a falar muito, quer dizer, estou a falar até bastante. Ok, vamos ver aí live streams que estão a decorrer agora. Live streams. Uma live stream a decorrer agora. Acho que não está a ver. Metem direito. Tipo, vens aqui, Aonde? sais Expliquei. pesquisar. Expliquei. Espera, deixa-me ir a coisa. Vou ter que sair daqui. Aí, pois é, isto não é um telemóvel, esquece. Eu no telemóvel consigo, tipo, vender isso, mas. Olha o Windows. Tá fazendo live? Não. Está aqui a minha. Stream, Tá, o Windows Entrevista 2. ok, o meu Onde é que. telemóvel foi abaixo. E ó João, podias me ajudar? A fazer o E olha, quê? eu vou partilhar o ecrã. Explica. Ok, malta. Estão aqui bastante live streams, Ajuda-me aqui, seja. ok. Vão a esta live, Castinho. Agora vejam se está a ligar. Ok. Se está a ligar muito, Onde porque é vou essa ligar. skill? Ok, ele está a Acho que ligar, é não sei porquê. sim. Boas, estou em live. Isto é invasão, malta. Nunca façam isto, só eu é que posso fazer. Ele está a ligar por todos os lados. Venham à minha live. Eu Se calhar é seu. Ei, now moço, é tá live. mesmo a loucura. Capa, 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 capa. Ei, como fazer crescer um canal? Malta, agora vamos a outra live. Ok, isto é invasão. Eu estou a ser super mau. Anda lá, agora o João, ajuda-me aqui, só Espera, chegou. Quero espera. pôr aqui Eu os vídeos, João. quero fazer o meu canal crescer. Ok, será que já temos mais alguém a ver? Nope. Temos apenas zero pessoas a ver. Ok. Mentira. Está aqui. Dylan Place. É um colega teu ou? Conheço pelo YouTube e falo e tenho mensagens com ele. Ok. Malta, vamos aqui. Ele tem 161 subs. Vamos a. Já teve 1000 e tal. Fogo e deixa assim. Não desceu. Ok, Criou malta, está outro aqui. canal. Esse Subscrever. canal aí é. Ok, ele já fez tantas lives E aqui. quatro vezes. Uma, duas, três, quatro. Ok, ele só faz lives praticamente. Só pôs um vídeo. Há uma E este semana, canal? 6 E este dias, canal? 5 dias, Porque. 4 dias. Ok, ele praticamente faz live por dia. Malta. Será que tem mais alguém a ver? Zero pessoas, pelo que eu acho. Quatro pessoas. 4? Ok. Eu faltava um cinco. Tu tá mal lutado agora. Não, não é o meu telemóvel. O meu telemóvel foi baixo, tipo. Ok, vamos aqui a outra pessoa. Ele tinha o canal, tinha mesmo vídeos e lives. E ele fez uma live Ok, vamos 11 aqui ao horas. Gonçalo Felipe. Ah, já Está tem uma live. conversa que eu. Vamos invadir. Ok, vamos escrever assim. Venham. Calma, malta. Venham à minha live. Apoiar, please. Malta, eu estou a ser mauzinho. Mas já, venham apoiar. Quem tiver Paladins. Paladins pode vir comigo. Ok, malta? Miguel, sabes-me dizer quantas pessoas tem a ver? Quatro. Ok, not bad, malta.
Temos aqui o Dinos, já sabem, passem por aqui. Eu até vou escrever. Ok? Ele tem boa qualidade, parece. Vamos só ver aqui um bocadinho. Ok, isto é parecido com o do Tiagovski, mas de boa. Ele joga LOL, certo? Deixem-me ver isto com melhor qualidade. Oh, nice, ele tem a 1080. Boa qualidade, malta. Passem por ele. Passem pelo canal dele. Podem reparar. Tá Dylan, se fixe, tá estiveres a fixe. ver live, sou o Miguel Gamer. Eu conheço-me. Ok, tá Ele fixe, tá está. fixe. Não esquece. É impressionante, ele em um mês já tinha mil e tal subs, 1130 Malta, e tal. passem para este canal, tem super boa qualidade. Não estou a brincar. Está mesmo com boa qualidade. Vamos aqui aos vídeos. Vamos ver aqui o Call of Duty dele. Ok, tenho uma intro. Bacana, bacana. Eu ainda não tenho. Mas e a malta? Ok, a jogar Call of Duty. Boa qualidade, sério, malta. Passem por este canal, está excelente. Isso já. Eu estou a jogar com uma luva da mão direita porque está super frio. Vocês não têm noção. Apesar de estar sol lá fora. Malta, eu vou começar a trazer, sabem o quê? Com facecam. Mas tipo, eu tenho uma facecam, já dei like e sou. Obrigado, mano. Mister Diogo, força com o canal, brigadão. Vou passar pelo teu canal daqui um bocado. Vamos aqui ao canal do Mister Diogo. Ele já deu like e subscrevam, pelo que ele diz. Sim. Ok, Paladino se acabou de terminar, malta. Alguém tem Paladino se queira vir connosco? Digam aí. Espera aí, já são 5 minutos para atualizar, 4 minutos para Vamos aqui atualizar. ao Mister Diogo. É assim que se escreve? Mister Diogo. Oh, está aqui. Malta, tem 61 subs. É bacana, é bacana. Subscrever, está subscrito. Eu fazer isto. Vamos ver, Minecraft Skywars. Já ninguém joga Mine. Ok, vamos ver a Não. qualidade dele. Não, não joga mais. 720p, ok, com facecam. Bom facecam, não sei quem é que está ali atrás deitado, mas ok. Ele começou assim, já a jogar. Mas ok. Thumbnails e Qualidade caraças. não é assim da melhor. Mas. Mamado Gonzalo. Ganzado, queres vir connosco? Escreve aí, se faz favor, se quiseres vir. Diz aí, eu quero. E eu adiciono-te à Steam. Mas malta, passem aqui pelo Mr. Diogo. A qualidade não é da melhor, já. O Mr. Dino. Dylan. Tinha melhor. Vamos aqui ao Mr. mamado. Dylan, é só Dylan, please. Sim, mamado. Mamado. Eu posso ir. Manda o link da tua Steam, se faz favor. Ok, vocês querem o link da minha Steam? Já estamos quatro. Vamos ir até Ok. cinco, Manda o aliás. link da tua Steam. Malta, isso é um pouco complicado porque eu estou a ver a live pelo coisa, ok? Então é complicado. Mas vejam aqui. Eu chamo-me Teixeirinho, adicionem. É sério. A minha foto. Eu vou aqui ao meu perfil. Minha foto. Ei, está lento. Desculpem. Ok. Minha foto é esta. Ok, malta? Passem. Como podem reparar, tenho bastante jogos. Ajudem-me aí a fazer crescer. Vamos passar pelo mamado. Mamado. Ganzado. Vamos aqui passar pelo canal dele. Canal. Ok, mamado Ganzado. E aparece Tiagovski. What the fuck, malta? Mamado Ganzado, não tem outro. Starboy, Starboy, quem és? Olha o M no Ok, Starboy manda um pedido. Boas, Gonçalo Filipe. Vai ao meu canal, Mr. Nuno. Ok, vou ao teu canal, Mr. Nuno. Boas, boas, Gonçalo Filipe. Ok, Olha, o mamado, mamado não desculpa. tem canal. Aceita, sou o Starboy, já te aceitei, Donald. Gonçalo Filipe, Teixeirinha, já sou o teu sub. Agora, RTB. É isso, malta, brigadão.
Continuo aí com o apoio. Está a ser fantástico neste momento. Estou a gostar imenso do vosso apoio. 6 pessoas a ver, divulguem com os vossos colegas, a sério. Mister, não, não me esqueci de ti, don't worry. Sou Donald Trompas, no YouTube, mano, já dei sub. Obrigado. Obrigado. Divulga o canal. Ok, malta, obrigadão pelo apoio. Sou Mr. Quake, ok, manda o pedido, eu já aceito, malta. Ok, Paladino já está aqui. Mr. Cueca, já te aceitei. Fixe. Ok, vocês estão a apoiar bastante o canal. Mr. Nuno, calma. Mr. Nuno, não me esqueci de ti, ok? Passem pelo meu canal. Eu já divulgo, não te worry. Metem na Mr. subscrição. Nuno, está aqui, Nessa ok? descrição. Metem na descrição. É muito mais fácil. Aí está, Mr. Nuno aqui. O começo. Vamos ver a qualidade deste moço. Moço, mas tipo. Não é moço? Ok. Ok, uma intro, nice. Ok, boa facecam, malta. Oh, boa qualidade também. Mudei de séries. Bem. Vamos ouvi-lo. Ele está a falar para ali para o micro. Aqui, assim o micro. Ok. Ele fez o Water Bottle Flip Challenge. Ok, a qualidade agora, malta, não é assim tão boa. Errou! Ok, muito bem. Ok, malta, passem por este canal agora. Miguel Gamer, passem, a sério. Vamos apoiar também. Ele está aqui. Querem ver? Tal. Miguel Gamer, passem por aqui, a sério. Subscrevam, ele vai trazer. Eu tenho quase a certeza que ele vai tirar. Ter boa qualidade também. Tenho a certeza absoluta. Passem por lá. Ok? Aqui é só vídeos de telas que Ok, vamos falar aqui. Queres ir jogar olha, Paladins? não deste sub no Mr. Moon. Mister, não tem sub? Vamos já dar, don't worry. Yeah, mano, ok. Vai entrando ao Starboy. Mister Nuno, aqui embaixo. Exatamente, Mister Nuno, ele está aqui. Vamos subscrever. Continua, mano. Força aí com o canal. Sempre para a frente. Não deixe trubear, desculpa lá, mano. Já dei. Eu vou dar sub no que vocês pedirem e no que vocês necessitarem. Mas também preciso que vocês divulguem o canal. Starboy a jogar Paladins. Brigadão. Eu já entro. Vai entrando no, também, Miguel. Se vocês quiserem fazer parte da live. Don't worry. No, uma aplicação de PC necessita. Ok. Malta, se vocês quiserem vir. Já te dei sub. Obrigado e like. Obrigadão, obrigadão. Se vocês quiserem vir comigo. Se vocês quiserem vir comigo, pela Steam. Mandem-me o vosso Skype ou por aí. Como te chamas no Paladins? Eu acabei de instalar, mamado. Portanto, já. Está em execução o Paladins. Apesar de transferir aqui umas cenas. Mandem o vosso Skype se vocês quiserem. Eu estou aqui com o Miguel. Portanto, já. Se quiserem é só mandar. Espera. Só quem tiver Skype é que eu posso falar, ok? Portanto, desculpem. Não, aqui está a dizer que o Paladins não está a responder. Paladinos não está a corresponder? Ok. Bem, também. Ai, malta, o que é que eu hei de fazer? Transferir ficheiros necessários. Agora quem está a ver, podem passar por aqui. Passar por aqui não. Instalem Game Show. É bem fixe. Vocês podem passar por aqui. Já tens conta no Paladins? Ainda não. Mas é rapidinho.
Vou perguntar aqui ao Starboy se ele tem Skype. Tem Skype. Também vou fazer live. Boa sorte. Ok, Paladins. Malta, obrigadão pelo apoio. Deem um F5 à live e digam-me com quantos likes estamos neste momento, ok? Agradeço-vos do fundo do coração por vocês deram um alto apoio neste momento. Sim, já tenho. Queres vir falar comigo e com o Miguel? Ah, malta, passem pelo canal dele. Eu vou dizer outra vez. Já subscrevi, mano. Mr. Diogo, está aqui ele. Ele vai fazer live, portanto, yeah. Dê um like aí na live do Mr. Diogo. Yeah, dê um aqui. Venham aqui. Dê um subscreve. Podem ver aqui tudo. Ok. Malta, eu precisei de um... como é que eu preciso te explicar? Alguém que me faça... uma intro. Uma intro, não. Eu também preciso, mas tipo, precisava de quem me fizesse isto. As thumbnails. Não sei se já perceberam. Mas eu. Agora estou com amigos, mas já vou. Yeah, na boa. Divulga o canal com eles. Isso. Ok, malta? Subscritores, subscritores. Já entrei no Paladins. Já entraste no Paladins. Manda aí, quem quiser entrar, manda aí o pedido ao João e antes. Malta, não consigo entrar. Alguém sabe qual é o problema disto? Está aqui. O que diz? Inclui a net. Malta, eu faço isto, mas mesmo assim não dá. Liguem aí no chat. Boas, Rui é Pedro PT. Yeah. É sim, por causa da atualização. Tens que esperar um bocado. Mas não dá, tipo. Ok, vamos passar aqui pelo Rui Pedro PT. Já estou lá mesmo assim, vejo a tua. Obrigado. PT, ok. Vamos passar pelo canal dele. Rui Pedro PT. Rui Pedro PT, Rui Pedro PT, tá, tará, tará. Canal, não deves ter canal, acho eu, senão já me tinhas aparecido. Já, yeah, acho que não tens canal. Bem, não, malta, não. Acho que é o Mr. Diogo que está em live, não tenho a certeza. Ou é o Mr. Nuno? Oh, Mr. Nuno acabou de... ah, não, foi há uma semana. Mas... já não põe vídeos? Não tem vídeos, mano. Ah, ok. Então como é que é, Rui Pedro? Estás a gostar aqui do canal? Eu sei que não tem nada de especial, mas... ah. Bem, troquei. Esperei. Aqui não dá, olha. Já não estou a conseguir ver a tua. Já está lá, lá mesmo assim vejo a tua. Brigadão. Já sei, vou ver o teu live pelo telemóvel. Agora não está a dar para sair pelo... não tenho vídeos, não tens vídeos? Yeah. Já me tinhas dito. Quando crias conta diz o teu nome. Yeah, eu digo. Yeah, mano, subscrevi. Obrigadão, Rui Pedro. Sim mesmo. Divulga com os teus amigos também. Malta, como podem reparar, aqui o Rui Pedro, o Mr. Diogo, faz até umas boas edits, para como parece, umas boas edits, isso. Mr. Diogo, queres te oferecer para seres uma foto editor? Se quiseres, comenta aí. Mudei o teu nome para Miguel Gamer. Quem? Tu? No Steam? Sim.
Malta, eu agora. Ya, mano, subscrevi. Ah, ya, já tinha lido. Malta, eu estou banido do CSGO porque emprestei a conta a um colega meu e ele foi banido. Portanto, ya. Só depois é que vou começar a trazer lives também de CSGO. Em princípio, daqui a uns 5 dias já trago. Portanto, já. Também quem tiver CSGO avisa aí. Eu até por iria assim. Mas tipo. Cheirinho aqui no meio assim. Ai, ver como é que eu pus a live. Ai, isso é demais. Tá igual praticamente, malta. Portanto. Mas por isto, sim. Tá fixe. Tá a impedir por isto. Mas. Não. Malta, digam aí se a qualidade está boa, se o som está bom, se está tudo bom. Ok? Digam aí, se faz favor. Deem um F5 à live, se faz favor, malta. É lá. Tá bom, tá bom. Tá? É isso que importa. A primeira Importante é ter live, certo. já. Quatro pessoas a ver, 6 likes. Obrigadão, malta, a sério. Tá fixe, mano. Obrigado. Mas. Ok, tá aqui um rapaz a fazer live. Ande, então. Bem-vindo ao clã Entra. Ricardo Basílio. Ok, vamos atacar aqui, malta. Venham a esta live e comentem todos. Hashtag. Hashtag Teixeirinha. Todos a comentar, quero ver. Vou estar aqui à espera para vos ver. Hashtag Teixeirinha. Que é ele, tem boa qualidade, pelo que me parece. Vai, todos a escrever, hashtag Teixeirinha. Sim, hashtag. Assim, malta. Assim, hashtag Teixeirinha, opa, todos aí a spamar. Bora, Miguel, também tu, opa. Claro, já se põe, então não vai ver lá o comentário. Oh, hashtag Teixeirinha, assim. Vai Bora, ver como malta, está. ainda Vai ver ninguém como está está o aí. comentário. Não, tenho mesmo certeza, atualiza, Não, custa não é chegar. aqui, Miguel Gamer, não é na minha live. Teixeirinha. Não é na minha live, é na live do Vinex. Vejam, malta, 43 likes e 43 pessoas a ver. Manda link da live, manda link da live. Não dá, mano, vai mesmo ao canal dele. E tudo a spamar, quero ver aí, Teixeirinha, Teixeirinha, Anda, Teixeirinha. Jumba, entra no Brawl. Quem quiser jogar, mano, connosco, entra Para rápido, a só ala chega. agora. Oh, Oh, estás a Brawl, ver? fala Olha o aqui. que é que me aparece. É nem. Reparaste? Apareceu. Ok, malta. Não vamos paladinos. Quem é que tem CSGO? Que comenta aí. Ah, anda, entra, Paulo. Já entrei eu, Não já. dá. Dá, dá. Não Tens é que dá. fazer a tua conta. Tens que fazer a tua conta. Oh, malta, será que está a dar? Oh, Teixeirinha Paladins. Oh, alguém falou que não dava? Pois tu falaste que não dava. Ok, malta. Oh, está a dar? Espetáculo. Mas é. Olha, anda lá. Amigos. Como é que. Seguindo with Facebook. Faz pelo Google, acredita. Porquê? Acredita em mim, faz pelo Google. Mete a tua conta Google, Como é que meu irmão. sai daqui agora? Ah, fecho aqui. Seguindo with account Google. Olha, tu não tiraste o delay da live. Não. Enganei, malta. Enganei-me no password, what the fuck. Vou dizer assim, malta, neste coisa. Venham à minha
Live. Apoiar. Eu já tenho aqui dois cavalos. Não falo. Já vou comprar. Já tenho. Adiciona-me na Steam. Rui Pedro, manda aí o teu nome. Bem-vindo. Quem é que a mulher está a fazer o dedo no canal do. Porque é esse, ele faz isso. Bom, Teixeira. Malta, ele está cheio de subs, oh meu Deus. Também tem boa qualidade, tenho que admitir. Hotmail.com. Não deixas de falar de ser desigreja, por isso que nada. Estou a entrar, está-se. Pronto, vamos assim, está a ver? O amigo que eu tenho. The fuck? Eu tenho mais de 13 anos, of course. Ai, tenho, quero 5 mil para comprar o Rei Bomba. Isto o quê? Não te esqueço. Sabes expor tudo? Aqueles três coisas. Adiciona-me na Steam. Adiciona tu, mal. É, Teixeirinha. Estão a apoiar aí? Quero que escrevam isto vocês assim, Teixeirinha. Reparem a fazer o Deba, bolinha. Tal, tal, muito top mesmo. Aí, eu gosto em skin. Aí é o teu nome. Caramba, que caranças. Ah, ok, obrigadão, mano. Que é o meu nome. Vou-me chamar Teixeirinha. Já deviam saber. Manos, ele tem boa qualidade. Passem por lá, a sério. É Ivy, quem é Ivy? Não conheço isso. Ah, é nova, já. O Korn, não gosto. Pronto, não gosto. O meu preferido é este, o Rei Bomba. Não sei o que é já. Manda só bombas e tira de um tema, Jesus. Create account. Ya. 5 mil, tem 3 mil. Fala. Ah, oh, Deus, mano, não me acredito. Existe uma pessoa com este nome. É impossível haver assim, não é? Qual? Ah, o que é que eu fiz, malta? Ah, ok. Já tá, já estou aqui, malta. Já entraste no Paladins. Ok. Estou no Paladins. Eu não percebo nada disto, malta. Vamos fechar aqui a live. Ok. Não deve ser um Paladins que o meu. Mete play, rápido. Aonde? No Paladins. Será que como é que se faz isso? Olha, em play, estava ali. Ah, play. Ok, malta, eu não percebo nada disto. Clique e play. Ah, estou a entrar. Malta, quem é que quer vir? Comenta aí muito rápido a dizer. Eu quero. Acabei de adicionar e ir-me jogar. Quantos é que são que podem ir jogar, Miguel? 5. 5? Ok, yeah. Malta. E tens aqui social, que é sala, que só dá grupo em 5. 5 vagas no grupo, já. Tox, entrei. Isto como é que tu te chamas no jogo? Teixeirinha, no... 185. Eu adiciono-te. Adiciona-me, amado. Ok. Rui Pedro, tens paladins? Que é que não me aparece? Ok. Aqui? Eu venho aqui. Áudio. Tá. Assim é 14. Tá. Tudo juntos agora, Teixeirinho? Sim, sim. T grande, X grande, R grande. Já podia ser nisso. Malta, este jogo não me parece ser muito pesado, mas mesmo assim, vamos pôr isto assim, ok? Rui Pedro, CSGOQ. Ok, malta, vamos ver aqui, Rui Pedro, exatamente, é ele mesmo. Já aceitei, boa. Olha, manda-me tu o okay, back. E, ah, eu ainda não entrei, calma. Dei, cheio. É assim como eu estou a escrever na live, vai ver. A password é que já não interessa a ninguém, não é?
Já mandei pedido. Ok, obrigadão. Alto, metam aí a qualidade no máximo. Não parece ter cheirinho a computador. Tão mal, isto não está a dar. Cento e cinco. É, T grande, X grande, R grande. Malta, the fuck? Já te adicionei na Steam, eu sei, Rui Pedro. Malta, isto não está a dar. Alguém tem CSGO? Comentem aí, se faz favor. Olha, tu tens de fazer login, mas é pelo Google. Tens mesmo. Não, não é, Joaquim. Pronto, quer saber melhor que eu, tá bem. Oh, username, já pus. Password, já pus. Tens mesmo, tá bem. Mamado, tem CS? Fixe. Rui Pedro, Daqui tem a. CS? Eu já vou esperar. Rui Pedro. Daqui a 5 dias é que já podemos jogar CS. Se que este menino anda a emprestar as contas e depois deixa-se. Está aqui, Rui Pedro. Ver perfil da Steam. Sim, tem CSGO, malta. Vamos CSGO, ok? Eu vou-vos convidar para um lobby e vamos uns contra os outros. E Pode vamos ser? a esse. Vamos. Eu estou. Ah. Vamos tipo uns contra os outros, então. Entendo, é como está a. Quem, malta? Ok, mamado. Podem vir? Mr. Cueca, Mr. Cueca, estás aí? Eu tenho, mas agora não tenho casa, mano. Logo à noite jogamos. Pode ser, pode ser. Nós vamos agora, então. Mamado, queres vir? O Mr. Cuecas também deve querer vir. Portanto, já. Só são duas, Malta, daqui só a não. pouco. Oh, como podem ver, ainda falta 4 dias e 9 horas. E ainda não percebi porque é que eu estou ligado. Mete aí um mapa decente para chegar. Pois, já percebi. Olha, o Dylan aqui a jogar. Está o meu menino. Para quê? Para eu ensinar? É, já viste o aim que ele tem? Jesus, mas mata-te. Oh, olha! Ok, Miguel Gamer, convidar. Rui Pedro, não estás em E eu casa? estou com as definições do KNS. Mesmo top. Mr. Cueca, se quiseres vir. Mamado, São mesmo entra. top as definições do Mamado ainda não KNS. entrou, caraças. Desconfio deles. Ok, Miguel Gamer já entrou. Nice. Mr. Cueca. Anda. Dois. Versus. Dois. Mamado. Como é que tu vês os FPS? Ok, convida. É Porque na eu consola? pus, é. E o que é que escreves na consola? Net. Net quê? Ok. Oh, Goldum, este menino. Oh, tu também já foste? Eu sou o mamado. Ah, ok, és uma mamada, na boa. Já fui à capa. Eu também já fui à capa, mano, mas desci. XD. Podes falar por aqui se quiseres. Who's win? É isto, é o Starboy. Tens CS? Tanto. Starboy, já fui à capa. Yeah. Queres vir 2 versus 2? E fico Não daqui, fales aqui, se faz favor, ainda tenho que aumentar o som. Está-se bem, Mr. Cueca. e como é que eu vou? Olha, ainda preciso estar a jogar para ir à consola aqui. Eu tenho Olha o um Blitz. aqui. Tira. Tira o João. Quem é o Blitz PT? É meu amigo. É aquilo. Tira. Tal. Apenas amigos Ah, manos, não convidados. pensem. Não, ele queria vir como comigo, ele mandou mensagem no Exato, jogo. exato. Eu disse que não ia. Eu vou perguntar aqui se ele vem.
Manos, depois nós, eu e o João, vamos ter que combinar e dividir as lives. Eu também vamos fazer lives. Vai ser fixe, acredito. Vocês têm que apoiar é bastante os nossos canais. Vocês vão se intros atrás de intros. Boas, boas. Dizem boas ou intros atrás de intros? Boas intros atrás de intros. Star Wars. Oh! Ei, vamos jogar. No... Ei, mano, vou levar na boca. Mesmo. Mete já a jogar. Ficamos na equipa. Eu e o João ficamos na mesma equipa, tá? Deixa eu ir. Ok, malta. Vocês ficam os dois, vamos levar na boca, mas caguem nisso. Sim, mas caguem nisso, vamos divertir. A sério, intros atrás de intros, não sabes? Está tudo. Nós vamos levar na boca, mata. Eles são muito prós. E eu sou alto pato. Oh, lol, tu Goldum és, pronto. Eu também já matei Goldum. Agora nunca matei Distingue. Rui Pedro, tem Skype, mano? Tenho, sim, senhora. Mas mandem o vosso, que é para adicionar. Mas eu ainda vou criar um só mesmo para vocês, mano. Um só para subs. Ok, malta, podem entrar. Ah, é aquele AW que ele é. É só AW, não? É AW que digo. Como é que se vê então os FPS? Podes-me dizer? Sim, porque eu já entrei. Podes me dizer, consola, net. Ai, este Starboy vai jogar muito, mano. Sim. Ei, manos. Vamos Peraí. Jogar na boca. Estou a fazer like. Está no YouTube. Oh, matei um! Tem Skype, mano? Tenho 1705 subs. Boa! Está aqui um amigo. Se quiseres, divulga aí o canal. Eu disse ele para fazer. Está aqui no meu lado. Está em tua casa? Para fazer. Está aqui mesmo ao meu lado. Ah, ok. Olha, queres ver lá? Está aqui. Ele pode falar? Do não telemóvel. Ya, podes falar. Eu sei, mas. Se quiser, podes falar comigo. Mas... Ah, ok. Manos, deixa-me respirar. Ya, deixa-me só respirar um bocado. Alguém... Olha, menos deixem-me notícia. Não sabe... Como... Se... Pode... Então, Miguel, não matas? Onde é que estavas? Oh! Ei, low, eu a pensar que eras... Que era o coelho. 5€. Só fazes isso se quiseres, mano. Como é que se põe então aqueles FPS? É net graphs. Como é que se põe? CV. Peraí, peraí. Ou underscore. SV. All. Talk. Boa, estão-me a ouvir? Estão-me a ouvir, malta? Como é? Net underscore. Graf com TH? Sim. Graf que é? Então não matas a sério? Graf 1. Estou a ver? No 1 é junto ao A? Não. É junto ao é net. Intros atrás de intros. Eu não te vou pagar só para divulgar o meu canal, como é óbvio. Ou então é net underscore graph 1. Pronto, está feito. Malta, isso é alto. E onde é que estão os FPS, podes-me dizer? Em baixo, diz lá FPS. Não, não deixe. Deixa. Tens que escrever assim. Vou mandar para o chat. Net. Vais mandar para onde? Para o chat. Graph. Assim. Não é, manos? Eles jogam muito.
Net, está bom. Que chat. Micas, Twitch. 5€, show. Espera aí, Micas, espera aí. Boas, Micas. Boas, malta. Porquê que mandaste mensagem? Eu não estou a jogar, calma. Diz aí eles que eu não estou a jogar. Porquê que mandaste mensagem a dizer boas? Ei, foi a ti. Foi. Eu pensava que tinha sido a Micas, já começou. João. Não, ainda está no aquecimento, mas anda rápido. É que eu estou a levar na boca, literalmente. Então, és um pacto. Onde é que ele está? Eles não estão a lagar um bocado, nem bem, vai? Vou tirar a luva para me enervar. Não. Vê se eu estou a lagar, eu acho que estou a lagar. Vai de naifa para ele. Então, Miguel, naifa, caraças. Eu estou a lagar. Então, caraças. Não me estou a ver como é que vamos passar mais para cima do seu. Só de naifa, Miguel. Primeira ronda. Só de. Boa. Aí, pois é, não estamos. Boas. Nós não estamos a falar para ele, sabes isso? Só Deagle, primeira ronda. Só Deagle. Acho que lhe acertei. Ai que sarda, já fostes. Ai, acertei, só tirei 18. Malta, comentem. Comentem. Se o som de CS está bom, se o meu micro está bom. Diz a eles que eu só vou ser um bocado. Só vou ser de CS para pagar a mão. Ei, ó Miguel, anda lá rápido, foda. Nem está a dar para sair. Olha, desliga a minha internet. Vou deixar de lá. Podes falar, Dinis. E aí, ele pode. Ei, vem. Agora é só matar o outro. Este é o pior. Ei, o quê? Dragon Lord? Quem? Ei, ele está aqui. Ei, este. Ei, esse é o. O coisa. Vai, diga-lhe. Ele está surdo já. Acho que lhe acertei um bocado. Não está surdo nada. Podes falar, Dinis. É e aí, ele pode falar, não. Compra. Ah, matei! Eu deixei o Azoro, tirei-lhe metade de vida. Ei, 3 otários. One tap. Tá, mano. Rui Pedro. Rui Pedro é o que está a jogar connosco? Ou nem por isso? Vamos, Rui Pedro. Tá, é tá bom? É isso que interessa. Não é grapos, tipo, não. Com POS? Não. Depois tu vês. Ajuda! Morrer! E onde é que ele estava? Como ia com vocês? Sei lá, ele mexeu-se. Ai! Pode ser do que quiseres. Toma. É isso que importa. Ai. Malta, lá para as 6, acaba live, esta. Mas depois volto. À noite. Depois de jantar. Ok? Ok, claro que é ok. E malta, eu vou receber uma GoPro. Portanto, preparem-se porque vai ser só blocos. Joga de total, não joga? Estão os dois no lado esquerdo. Estão? Já. Dá mais um? Está só um avanço, não? Não. Oh! Oh! Quais são as specs do teu PC? Depende, o que é que queres saber? Diz-me só. Eu. Vai para o outro lado. Posso te ajudar? Vai meio, só vai tu. Vai tu, leve já uma sarda ali no meio. Sabor. Deixa o que é que queres saber, ó Rui Pedro. Pau! Ei, tu a jogar top? Está um aqui em baixo, está um aqui em baixo. Aguenta-te. Eu aguento.
Olha, está a menos 59, digo. Specs. Diz aí, Rui Pedro, o que é que queres saber? Eu posso dizer à vontade, na boa. Bad Deagle, ele está a menos 59. Tipo, a RAM, a gráfica, isso. Olha, a gráfica é um pouco fraca. A gráfica é XM580, ok? A RAM é que já não sei muito bem. Tá atrás. Bem! Ai ai, XD. A RAM não sei, mal. Ok. Malta, se vocês quiserem doar por mim facas, não, estou a brincar. Não quero nada, a sério, só quero mesmo o vosso apoio. Fica aí desse lado. Vou mandar aqui. Yeah, está bem. Está aqui um. Ei, como é que ele matou? Com a AWP. Oh! Estás a fazer uma beca mesmo. Estou com 180 FPS, quase. Olha, a mim não está a dar. É net underscore graph com PH 1, tudo junto, certo? Vai para esse lado. Ou é espaço 1. Ah, é espaço 1, ok. Oh, boa. Sério, o que é que eu te disse? Não me disseste nada disso. Pumba, já mamaste. Estão aí os dois? Não. LOL, estava a 150 FPS, mas só que não estava. Ai! E eu junto, faz a felicidade. Não me quero esquecer isso. Bem, João. Estava a ver como com que programa fazes live? Game Shop. Game Show. Game Shop. Low Game Show. Enganei-me. We are good to go. Mamaste logo. Ah? Ai! Ui! Joga muito esse gajo. É, mas nós estamos 4-4. Não está mal. Estamos a jogar com coisa. Com olha, já sei o que é que vamos fazer hoje. Não avanço, não avanço. Não avanço, deixa eu explicar. Vamos tipo, tu vais ali por cima e eu. Vou para cima e eles aparecem logo cima. Está bem, então vai tu por baixo e mete-me no túnel. Tu não tens no meio, eles não te picam, tu és mesmo pinto. O que é que eu falei? Ai! Não leva. Ele já te ouviu. Oi, estás a ver? Aponta para as escadas. Oi, eu estou a ver a live. Não avanço o quê? Sabes que eles estão a ver a live? O que tu disseste, eles vão ver. Aqui ele está com a... Está com delay. Então o quê? Achas mesmo que eles vão estar aí interessados? Que não. Já metem 5, só metem 2. Aí uma esquina, estou a brincar. Ajudem só yeah, tá com delay, o canal. Deem like. Só um pouquinho. Ei, que pato que fui. Rui Pedro, está tudo bem contigo? Tudo bem com vocês, malta? Acertei. Deem um F5, se favor, e deem um 4 likes e... Yeah, se é isso. Vou tentar ir lá para cima. Eu consigo. Queres que eu vá? Eu que já me consigo. Vai pelo meio e eles não ficam.
Não, não. Já me viu. Eu destruo. Olha, acertei nos dois. Não, só acertei num. Tirei 93. Ele está lá em cima com o... 6 likes, mano. Ai, divulguem aí a live, malta. Tá aí. Errou, está em baixo, está atrás. Calma, filho. Tu mesmo cego? Olha um lá em cima. Ai, és mesmo torto. 6 likes, mano. Yeah, é, no ar, quero ver. Olha, só mataste 2 ainda. Portanto, então, também não preciso matar mais. Mamaste uma sarda que até andaste a ter. Oh, tu também mamaste. Cala-te. Stay frosty. Não, ai! Pau, matei! Mas fiquei a 18. Pera. Tá aí, vai por trás. Eu joguei um aqui. Apanha o Dragon Lord dele. Mais. Eu já tive como se esse Dragon Lord no mão. Quando é mapas de AW, eu sou Medusa, Dragon Lord, Lightning Lords, Headbunch. Olha, estamos a levar uma cocinha. Não estamos. 7-5, fogo mata, pelo amor de Deus. Com distingas. É, eles vêm de faca e tudo. Oh, quem está a jogar mais outra equipa ou coisa? Ou o Donald Savoy? Ai, não me acredito. 50 em 2 hits. Sim, mas ainda não sei, sabes que ainda não fiz. Já estou a partilhar a live. Obrigadão, mano. É assim mesmo, continua. Já foi chinado, eu não, Alquim. Já morreste 12 vezes, eu só morri 9, Alquim. Tá, mas esse chinado é muito mau. Tá quieto, Alquim. Deixem-me ver o cano da arma, tá quieto. Tu toma lá, Alquim. Ai, que sarda que mamei. Ai, tu morreste, és um pato. Olha quem fala. Já matei 8. E então? Eu também só preciso matar um e já matei 2. Queres levar uma sarda, tu? Onde é que estás? Tá quieto? Tá quieto? Okay. Ei, ele viu-me uma perninha. Obrigadão, mano, por partilhares aí a live. Sério, obrigadão. Só estão 2, 3 pessoas. Ei, ele vinha por trás, mas não fiz nada. Podem entrar para aí, malta. Podem dizer aos vossos colegas para virem jogar, eles podem vir, mano. Estás a falar para mim? Cala, tu levas já um headshot. Até levas 2. 3. Está quieto. Mesmo no olho. Olha para mim. Vista. Tu és 18. Olha, tu és quem, não és? Tu és 18, está quieto. Sou quem, mas mato. Está aqui! Help me! Oh, tu és um pato! Eu tá aqui! Tu lá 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 lá! Rosa disse, só me ter chamado pato eu morro! Só Rosa disse! Sim, pato! Chama um pato, tenha manias lá! É, esse é só as cabeçadas! Let's go, tio! Tá quieto! Está um aí embaixo, atenção. Subiu. Oh, Miguel, não fazes nada, tu. Malta, quem acha que aí o Miguel é um pato? Comente. Ah, vai ser chinado. Low. Aí, o gajo para mim, tipo, estava lá em cima, depois chegou cá para baixo.
É isto, está logo aqui. Deixa eu ver. Olha para mim, está quieto. Olha para o olho. Ei, está quieto, João. Fosse. Vou tirar um screenshot, caralho. Oh, a sério, és mesmo otário. Pô, eu ia tirar um Ei, este gajo screenshot. murchou! Só para ver. E eu. Ah. Oh, eu consigo, otário. E não pensem, eu mato mais que dois. Não, não mata, não. Não mata, não. Ela é um pato. Mas não, isto afora está, isto está mesmo a lagar. Olha a minha desculpa dele. E quantos FPS estás? Ao bocado estava a 100 e tal, agora desci bué. Já estou a 50, 48. Que bem gostoso. Pois é, mamãe. Estava com. Ai, que sarda! Olha para mim. Agora já não mete pena. E o bocado é que estava mesmo a ver o olho. Cuidado, Miguel, estás lá atacado. Ah, matei! Está aqui! Morre, Miguel, quero fazer isso. Internet. Quem é que está a ver lá, malta? Malta, depois deste vamos fazer mais divulgações aí do canal. Está-se bem? Claro que está-se bem com vocês. 7 subscritores, malta, em apenas um dia. Oh, eu sei. E este Miguel a virar pro. Lol, eu já podia ter matado. Matado, mato. Matado. Oh! Podia ter matado, sim. Deixa eu tirar uma screenshot, tá quieto. Ah, pois, não estou também. Deixa eu tirar rápido. Não, quer dizer. Let's go, let's go! Toma lá então. Não deixaste tirar a screenshot? É? Como que sarda! Olha que sarda, estava a sua. Eu não tinha jogado assim. Está quieto. Está quieto, Miguel. Acertei tu que é o King. Olha, vais morrer. Ai, a sério, malta. Estão a ver como ele é pato? Mata-me e depois não mata os outros. Ao menos eu mato e mato os outros. Ele nenhum, ó. É, tu matas. Não matas nenhum. Manos. Só para ti. Vou divulgar canais. Venham apoiar. Anda a jogar agora para o. Não. Eu fico com Mr. Não, não fico não. Bota a palavra, gente. Então, manos, vamos daí divulgar as lives, ok? Vamos lá. Apanhei aí. Ai, vamos sair daqui, ok? De sair deste joguinho. Olha, fim desconectado. Está-me a dar problema do FPS. Já estou a subir os meus FPS. Não sei o que é que está a passar. Eu vou divulgar lives neste momento, Miguel. Queres vir ajudar? Escolher lives. E vamos fazer invasão de lives. Oh, está aqui o Mr. Diogo a fazer live. Bota a Dota agora. Ei, Dota é que era muito top a live. Bota. Ana. Já divulgaste as lives duas vezes. Agora bota de outro.
Ele toca a dizer live on. Bem, Mr. Nuno, segue o Mr. Diogo no Twitter, estou a divulgar. Ele tem três pessoas a ver, malta. E lá. Comenta a hashtag Teixeirinha. Anda, já entrei Dota, João. Dota agora na Chascava live. Dota. Não, olha, já entrei. Ninguém me ia apoiar, Dota. Rasgo 70 subs. Boa sorte, mano. Não estou a dizer tipo boa sorte de. Vou ter de bazar, fica bem, logo jogamos. Fica bem, Rui Pedro, até à próxima. Faca do sonho, nova. Faca Aquilo de paga live, mas é. sonho. Olha Isso aqui o. não. Ah, olha aí, mano. Não te expliques, estou a brincar. Vamos escrever aqui, malta. Venham ver. Minha. Eu só quero ver a minha faca, mano. Não me deixam ver a minha faca. Se o pop flash é grátis, já, mano. É grátis, acho que é. É caramba. Vai lá, malta. Vamos. Faca. Manos, vamos Eu atacar. Acabei de dar TK, já. Foda-se. Vamos atacar, Eu vamos atacar. Face, que é zé, mano. Mundo, logo, logo. Estou a 39, mas a gente mata dois. Vamos atacar esta live. Teixeirinha, teixeirinha, teixeirinha. Ai, eu falhei. E lá, malta. Sorry. Vamos bater. Este tem boa qualidade. 168 pessoas. O que se passou aí? Fui meu irmão. Estou em direto, né, cá? No YouTube. Aqui. Como é o teu live stream? Meu live stream. Queres ver? Esta não é, esta é para pagar. Não tem câmera? Não. Não estou a usar. E está aqui. Subscritora, faz live. Bora invadir a live do Castilho. O Mr. não a dizer na live do Mr. Diogo. Queres ir ao do Castilho? Siga, mano, então. Mamado, vais jogar o quê agora? Não sei, mamado. Vamos divulgar aí uns canaizinhos. Castilho. Ok, Mr. Diogo, aqui a fazer live stream, malta, vamos apoiar aí o rapaz, ele é meu subscritor. Boas, Diogo. Quem é este faca de sonho nova? Faca de sonho nova é um beijinho. Quem mal está aqui? É assim que me deita aos subs. Falar um pouco sobre. Ok. Quem, Mr. Dio? Dá-lhe aí. Ora, Diogo. Estou aqui a apoiar. Vai jogar o quê? Já te respondi, ok. YouTube. Malta, quem tiver skins oh, João, tipo caixas só para eu ir apostar, que ir a dar, pode dar que eu vou apostar. Esse, não sei se com o esse cowboy. Gajo já. Quem foi? Então, esse gajo Navy está a jogar com dois gajos da mesma equipa e há um que está na equipa contrária. Eu sei. Sim. Iner, ok, vamos aqui atacar o Iner. Então, hashtag Teixeirinha, malta, venham para aqui. Quero ver vocês aí escrever hashtag Teixeirinha. Vamos lá, mamado. Se fores apostar, aposta no CSGO Rights, ok. Mamado, tens alguma coisa para emprestar? Tipo caixas? Alguma coisa? Eu estou rank, mano. Na principal é a Game Walk, eu desci. E nesse aqui sou do 4, mano. Ou é um 4, estou jogando a camarão. Podes fazer uma live de roca. Ah, de live inteira não faço roca. Boas. Acho que ninguém tem nada para dar. Acho eu. Manos, quem tem Rocket League? Diga aí, se faz favor.
Mas acho que não tenho qualquer fundo. Pois. Podias mesmo fechar a tua conta assim. Hashtag Mr. Nuno. Mandei-te uma caixa de 3 cêntimos, aposto que vocês. Olha, é mesmo, encostavas-me a tua conta, eu instalava o Rocket League. Ok, mandaram-me uma caixa de 3 cêntimos, brigadão. Estás a ouvir? Brigadão, mamada. Que foi? Mano, encostavas-me a tua conta, tipo, davas-me a IPZ. Tinhas a... Tipo, manda-me pelo Facebook. Assim, brigadão, eu... mamada. Eu instalo o Rocket League. Posso ir contigo? Dá? Não. Dá para fazer isso? Não. CSGO Right, siga mano. CSGO Right. Yeah, right. Ok, CSGO Right. Ai mano, vou já entrar aqui. Tem Mr. Nuno. Vai a cowboy. Não, vou apostar no que o mamado disse. CSGO Rights. P4NYN. Ok, mamado. Vou apostar no que tu queres. Deposit. A caixinha aqui de 3 cêntimos. Que time forte, mas. Ok, malta, parece que também tem uma caixinha. Sim. Olha, eu vou apostar nisto. No Cowboy Lucky, que é. Lucky Cowboy, ok, ao contrário. É Low Bench Show. Enviar proposta, malta. Já viste que era um gajo que toma headline com aqueles stickers em vermelho? Sabe ok, malta, vou testar a minha sorte aqui. Vamos lá ver no que dá. Acho que apostei mais uma que este. Capa redline. É isso, quem é que vai ganhar? No name. Já entrei, malta. 6 cêntimos, vejam lá. Eu não consegui ficar com menos. Ai Jesus, era quase o. Malta, comentem todos aí. Hashtag olha, Easy Win. Hashtag Easy Win. Vou falar com o Diogo hoje. Que Diogo? Como é que se diz? Como é que se dá multa aqui no Skype? Para quê? Ok, malta, ele deu mute. No buenas. Ok, vai rodar. Haha, vamos perder. Eu sou o no name. Ah, ok, és o no name. Boa sorte também. E parece que já vai rodar. Yeah, também acho que vamos perder. Mas no buenas. Ok, isto não roda. Ah, está a rodar. Boa sorte ali para o no name. Ah, quase ganhavas. Quase ganhavas, mano. Isto só dá para apostar mesmo de CSGO, não é? Perdemos. Quase ganhavas tu. Infelizmente. Ai, malta. 7 likes, 1 dislike, não buenas. Hoje conseguimos chegar aos 7 subs. Bem bom para o início. É. Ok, malta. Vocês querem fazer alguma coisa? Mamado, queres falar por Skype? Alguma coisa? Não? Se quiseres, diz. Beijo. Ok. E a malta? Por isso, malta. Acho que vou acabar por aqui. Eu quero é jogar. Queres jogar o quê? Diz aí.
Estou, João. Estou. Olha, vou ter que desligar e depois volto logo à noite, tá? Está bem, fica bem. Despeito aí. Tá, manos, olha. Daí um likezinho, subscrevam-se e apoiem os outros canais. Fica bem. Prontos, malta. Acabamos já. Ai, só estou eu aqui. Agora. Malta, quem é que sabe fazer aí umas boas edits? De. Como é que eu consigo te explicar? Umas boas thumbnails, quem é que sabe? Alguém que comente, faz favor. Muito a pena mesmo, galera. Uhul! Caraca, deu sorte, deu sorte. Só que eu não sei o que aconteceu. Aquela plantinha que a gente quebrou logo no início que a gente jogou na caverna. Eu quero jogar. Pesquisa, castigo. Peraí, vou escrever aqui bem. Apoiar a minha live. Faço. Caraca, galera, vamos fazer um set. Eu acho que ela é bem bolada. Ai, caraca, se tem nada de baixo. Lava ali embaixo, meu Deus do céu. Deixa eu pegar aqui, ó. Pronto, castigo. Ótimo, deixa eu dar pra pegar. Castigo. Galera, meu Deus do céu. Castigo. Ele tem 10 pessoas. Deve haver uma que sabe fazer. Mano, não encontro. C é maiúsculo. Castilho. Não aparece, não aparece, não. Mas ninguém é subscrito dele. Adeus. O que é que és que eu faço? Tem Skype? Tenho. Eu estava a falar, está aqui. Para eu te mandar o link. Ok, adiciona. Maluco marado. Ok, adiciona aí. Não sei o que é que ir fazer. Ok. Deve ser este, suponho eu. Ok. Queres chamada? Vamos ver aqui o canal deste rapaz. Isso. Salve aí para o grupo Gamer BR. Fogo, já tirei da chamada. Fogo, que chato.
Estou em live, fogo. Ok. Ó Diogo, eu vim a CS, só que eu estou um pouco legal no CS. Depois que calhar faço vídeo de CS, se quiseres dar medo no Steam, eu depois faço um vídeo contigo de CS. Mas agora eu não posso. Boas, Teixeirinha. Obrigado às pessoas que estão aí a ver. Não mates. Fogo, tens mesmo uma pontaria. Okay. Ah, queres que eu te bane da chamada? Cala-te, meu. Fogo, eu só estava a fazer geneira aqui. Ok. Então vai, mas não comecei a spamar a tua voz. Sim? De. Ai, foda-se. Sorry, não pude atender, estava a almoçar há pouco. Malta, estou aqui sozinho, abandonado, na live, ok? Manos, olha-vos Deus. Olha lá, deixem as pessoas aí ver, deixem o vosso like, não se esqueçam. Dá muita, ajuda muito aqui. E vou fazer uma pergunta. Acho que pode vou ter de ir embora. Querem que faça uma pausa na live e depois às 6 horas, mais 5 e meia, 6 horas, continue a live? Ou querem que acabe a live e amanhã faça outra? Digam aí nos comentários. É pirata, é pirata. Podes abrir pirata. É. Mas podes ir pirata. Isto é pirata, isto é. Paki! Fogo, Paki! Fogo! Bora lá. Tá, eu não sei se está é bom, digo. Aí, ó, Teixeirinha. Fogo, Teixeirinha, velho. Não me mate. Ok, vamos ao Xandri. Manda aí, está aí o meu Skype aí na descrição. Se quiseres, bora lá, vens aí coisas. Se quiseres jogar mais, pode jogar mais na vontade. Xandri, quem vai? Road to Dragon Lore. Ok, vamos comentar aqui, malta. Isto é. Vai começar o PVP em 3, 2, 1, 0. Começou o PVP, posso? 1, 3, 2, 1 e começou. Manos, só queria ter isto, a sério. Urbs, este Xandric é do melhor. Paca os teus ovinhos. Fogo, por favor. E caia em mim. Manos, a sério. Bora aí, Teixeirinha, não sei se já mandaste. Já podes, Teixeirinha. Morreste como? Espera aí. Paca, estou a ir para a tua ilha. Eu, se fosse ti, não continuava, Paca, a fazer isso. Paca! Então! Tu saíste do jogo, Paca! Ah, manos! B
Bora, quem quiser aí pode juntar à live, tem chamada. Ai, Pixel, não sei porque nem todos têm a live, o Dinis, por exemplo, não tem. Manos, é esse. Podes ir, eu tô seguindo. Se tiver com mine, podes. Vou acabar a minha live, estás bem? Todos aqui no lobby. Espero que tenham gostado. Fiquem bem. Até a próxima.